completamente destruída. Nenhuma. Fábrica do cachombo.
Daí, por um acidente, há 2 meses. E a Vera, a madrasta que tinha morrido, nem chegou para Luana, ficou mesmo aí no catete. No catete, né? Então ela agora Vera, iniciou-nos. Parece que não ganhinha lá no meio da fala. Foi para falar. Esta máquina não servia para transporte de lei. Não vai funcionar. Não, calma, isso aí está indicando o modelo. Está isso. Tá. Entrava-se ali, saía para ele. Sem engarrafamento. Para este engarrafamento. E onde é que estão estas máquinas agora? Onde é que estão as máquinas agora? Desapareceram daqui? Não. Quem é que levou? Quem então? Achei foi. Quem? Ninguém sabe. Mas vocês foram atacados alguma vez, não? Fomos atacados por um meio do motor, está aí. Quantas vezes? Por duas vezes. Aqui é a fábrica mesmo? Primeira, segunda. Terceira e já quando acabou. Calma, você calma. A fábrica mesmo foi atacada, não? A fábrica foi atacada a primeira vez. Por um motor, que é motor adaptado. Segundo, foi o escritório. Terceiro, passagem. Esse motor aí foi arrebentado? Diga. Foi esse motor aí? Não. Este é para ali, não foi arrebentado. Foi arrebentado, foi este. A adaptar. Motor a adaptar. Este não. É o dinamite. É este. Foi dinamitado esse aí? É, foi dinamite. Foi arrebentado. Esta paniva, que lhe falta em segmentos. Isso não pode funcionar? Funcionava. Mas ainda se recuperar? Recuperar, professor. Veja, vai chegar aí ver qual é o fabrico dessa máquina. 48. Uma antiga café de Braga. Só um motor que aumentava. 57, meu. Por falta de caldeira. Caldeira. Nem sequer sonhavam. De movimento, que aguentava isto. O vapor entrava. O senhor trabalhou muito tempo na cadeia? Eu? Não. Novo. Onde mesmo que eu estava? Vim andar, mas os pés não me dão. Eu venho com ele, violão. Helicóptero. Sim, vim primeiro para lá.
Não, foi na fazenda ali. Na fazenda ali. Só mover. E eu disse não. No meu filho está. Não. O Zé Ligueira foi a mãe. Não, o Zé está bom. Está em Portugal, já está melhor. O filho dela é melhor do que o teve. Não se compreende. Parece que foi arranhado pelo gato. Foi. Foi arranhado pelo gato. Teve uma infecção. O telhado também foi. Está a ser evacuado por favor. Correta, eu disse, vem, mas não é nada, a família está boa, não é? Sim. Nós viemos ver como é que está aqui. Eu desconfio logo. Isso é o nosso, os patrões. Você também funcionou aqui nesta companhia? Pô, já ouvi falar. Já foi o povo que fez isso aqui. Dentro e tudo estava. Aqui estava instalado o quê? O que é que estava aqui instalado? Aqui? Estava sim. Ali. Naquele lugar. Ali embaixo, naquele fixe ali. Uma tropa a esgotar esse. Ah, estava bom, estava. Sim. E aqui se produzia energia. Exatamente. Tudo bem. Por aqui, portanto, é a oficina, não é? Oficina, sim. Oficina.